programa mais rural. Oferecimento: Lojas Milani, Casa Sol, MF Rural, Alonso Areia e Pedra, Ranch Country, Supermercado Florentino, Criatório Santa Lúcia, Escola do Cavalo, Clélia Para-choques. Olá, amigos que acompanham o nosso programa Mais Rural pela TV Marília e você, claro, que acompanha também pela internet. Bom, quero já dar bem-vindo ao Fernando Corrade, está aqui com a gente hoje. Tudo bem, Fernandão? Tudo bem, Joca, tudo legal. Fernando, da Escola do Cavalo, vai bater um papo com a gente hoje, contar as novidades da Escola do Cavalo lá de Pompeia. Inclusive, diz que tem um evento que vem aí para Marília, né? Tem, esse mês de fevereiro nós temos um evento preparado para Marília. E vai ser surpresa, calma aí, não vamos contar. Mas vai ser muito bacana, hein, Jorge? Vai ser muito bacana. Vai ser diferente na cidade de Marília. Gente, ó, fique ligado então, daqui a pouco a gente conta pra você. Quero agradecer demais aqui no nosso programa a Escola do Cavalo, a Fernando Corrade. Obrigado às lojas Ranch Country, Casa Sol, grande Daniel Alonso, Mário Milani. Nós estamos aqui no Espaço Milani. Tem muita novidade no programa de hoje com as lojas Milani. Ó, o prefeito de Quintana, Fernando Itapuã, nosso grande parceiro também. Roberto, da equipe MF Rural. Estivemos lá na Feovelha, em Pinheiro Machado, no Rio Grande do Sul. E vamos mostrar pra você nos próximos programas, hein? Próximo programa, direto Feovelha 2014. E também de seu Alonso da Alonso Areia e Pedra e, claro, Supermercados Florentino. Fernandão Corrade com a gente aqui. Cooperar por um mundo melhor. O mundo precisa de cooperação para ser melhor, né, Fernando? Sim, eu acho que todo mundo tem que colaborar com a melhora do mundo, a melhora do ser humano, né? E a melhora das crianças. Eu acho que faz parte de cada um, né? Faz parte de cada um. Nós somos a Cândido Mota. Eu e meu amigo Ricardo Brito, que faz o programa Mais Rural comigo junto lá em Assis. Nós somos até Cândido Mota. Você vai acompanhar a nossa reportagem da semana. Reportagem da semana. Oferecimento Criatório Santa Lúcia. O verdadeiro jumento da raça pega. Acesse www.criatoriosantalucia.com.br. Olá, pessoal que está em casa, esse é o Coopero por um Mundo Melhor. Nosso programa está em Cândido Mota, cooperando por um mundo melhor, trazendo para você a união das cooperativas. Isso mesmo, saúde, educação, artesanato e muita cultura. Para tudo isso, deixar o nosso mundo cada vez melhor. Quem está com a organização é o Ricardo. Nós vamos para lá para ele contar para a gente. Ricardo, conta para a gente aí, com quem você está? Já começou o evento, né? Oi, Joca. Estamos aqui nesse evento grandioso, que é Coopero por um Mundo Melhor. Aqui ao meu lado, o presidente das cooperativas, né, e doutor Edivaldo Del Grande. Doutor Edivaldo, a importância desse evento para a comunidade, para Cândido Mota? Eu acho que aqui nós estamos exercitando o sétimo princípio que foi criado na época de gestão do Roberto Rodrigues na CI, que é a preocupação com a comunidade. Então, o cooperativismo, só pelo fato dele existir, ele já faz um movimento positivo para a comunidade. Como surgiu essa ideia de fazer esse evento? Nós queríamos mostrar um pouco mais a importância do movimento cooperativista para quem está próximo ao movimento, mas não conhece. É uma maneira de nós divulgarmos esse movimento que é tão importante, principalmente nos países europeus e no norte-americano. Então esse movimento é um movimento de pessoas para pessoas. Estamos aqui nesse evento Coopera por um Mundo Melhor com o presidente do Sicoop Credimota e com o Marcos também do marketing. O evento, o maior sucesso, um dia maravilhoso, um dia de sol, tudo isso vem a brilhantar esse evento, né, presidente?
É, com certeza. No começo da semana a gente estava um pouco preocupado, que estava chovendo e um pouco frio, né? E a gente acompanhando o clima e graças a Deus hoje está um dia maravilhoso, um dia sol bonito, né? E vai dar uma noite gostosa também para o encerramento das atividades de hoje, né? Marcos, você que idealizou, você que correu atrás de toda essa estrutura e hoje um dever cumprido? Ainda estamos no meio, né, desse dia, mas até o momento, dever cumprido com louvor, né? Tem aqui superando as expectativas já de público durante o dia e a gente espera aí que à noite, o maravilhoso show do Renato Teixeira, aí a perspectiva é de um dever cumprido plenamente aí com louvor absoluto, né? Esse evento é um evento que é a terceira cidade no estado de São Paulo que recebe esse evento, né? O primeiro evento foi em São Paulo, depois foi em Bebedouro. E agora a Cândido Mota está sendo agraciado com esse evento de hoje, né? Isso faz com que a brilhante muito mais, né? Que a gente você pode ver que tem muita gente aí visitando para ver como que é que funciona, o que está acontecendo para levar de exemplo para as outras cidades, para os outros eventos próximos que vão ter em outros lugares também das outras cooperativas. Daqui a pouco tem a segunda parte da nossa reportagem da semana. Agora é hora de eu falar sobre novidades nas lojas Milani. Você quer buscar instrumento, equipamentos musicais? É só falar com o meu amigo Rogério. Rogério, conta pra gente o que você tem aí embaixo, aqui, ó, no setor de instrumentos, setor de música das lojas Milani, Rogério. Olá, Joca. Olá, pessoal de casa. Hoje nós estamos aqui com a linha de Giorgio, um violão totalmente em jacarandá, linha de perfeita qualidade para aquele profissional, tanto o iniciante como profissional. Você quer um violão de qualidade? Vem aqui que você vai encontrar uma linha excelente da de Giorgio. Nós temos guitarra, cavaco, o famoso ukulele que agora está na febre do momento. Temos excelentes marcas, contrabaixo, carrons. Ó, para você que está procurando uma caixa multiuso, hoje nós temos o combo da Master, caixa multiuso, ativa e passiva, hoje com USB, FM, cartão de memória, excelente qualidade, 90 watts de potência cada uma. Então você vai ter uma qualidade que você pode fazer sua festa tranquilo. Bom, para você que é um excelente músico, nós temos excelentes encordoamentos, encordoamento da Dario, Elixir, as famosas cordas neon, aquelas que brilham no escuro. Se precisar, pode vir aqui que nós temos, desde o básico ao profissional. Vamos falar de Faculdade Paulista. Faça a Faculdade Paulista, processo seletivo 2014. Mensalidades a partir de R$ 150. Para agronomia ou agronegócio em Lupércio. Entre em contato pelos telefones 14 3474 1551, 14 99680 7211 e 14 99713 7286. Ou acesse faculdadepaulista.edu.br. Faculdade Paulista, uma marca Piaget. Clélia, recuperadora de para-choques, funilaria, pintura, polimento, cristalização. Na Clélia Para-choques, além de recuperar seu carro, você pode cuidar da beleza dele e conservá-lo retirando riscos superficiais. Clélia Para-choques, especializada com qualidade EGC. Os melhores profissionais em serviço de veículo. Clélia Para-choques, qualidade EGC. Bonfim 360, fone 3422-6117. Uma dica do nosso programa para você ficar ligado é a Escola do Cavalo em Pompeia, um mundo para campeões. Você sempre acompanha aqui no nosso programa os melhores cursos, escola de equitação com matrículas abertas, curso de aprendizagem da lida e cuidados com o seu cavalo.
Isso mesmo, uma programação feita para toda a família. Anote aí o telefone do Fernando Corradi, é o 14 9681 6657. Escola do Cavalo em Pompeia. É muito fácil você chegar aí na Escola do Cavalo, levar a família, levar a criançada para conhecer. Claro, você pode conhecer a Escola do Cavalo. É muito fácil, é na SP 294. Isso mesmo, na João Ribeiro de Barros, ali pertinho de Pompeia. Anote aí, entre os quilômetros 477 e 478. Escola do Cavalo, um mundo para campeões. Experimentar as coisas gostosas da vida é tudo de bom, né? Experimente o novo Guaraná São José, é tudo de bom. Alonso, areia e pedra. Investimentos constantes para melhor atender seus clientes. Alonso Areia e Pedra. 10 anos de credibilidade em Marília. Com a melhor negociação. Alonso Areia e Pedra. Avenida Antonieta Altenfelder, 935. Fone 3414-1886. Alonso Areia e Pedra. Supermercado Florentino, é alegria todo dia. Durante toda a semana, você encontra as melhores ofertas. Segunda, pão com leite. Terça, dia da feira. Quarta, dia da carne. Quinta, dia do frango. Sexta, sábado e domingo, as melhores ofertas para seu churrasco em promoção. Aqui você encontra uma grande variedade de produtos para a sua família. Supermercado Florentino, Avenida Saudade, 129. Aberto durante toda a semana, até às 22 horas. Domingos e feriados, até às 18 horas.